A moeda, a pedra é da cor azul e verde. Vocês vão ver que essa daqui ela é verdinha, ó. Então eles pegam essa pedra, retiram o mineral que é o cobre e fazem a moeda. Então, eu vou passar a rocha que tem o mineral cobre, que deixa a pedra de que cor? Verde. E ele faz o quê? Coisas que faz? Moeda! Moeda, vou passar a moeda pra ver. E a pedra? Cheiro. O cheiro da pedra é o cheiro que as irmãs encontram no material que você vê. Ó, esse daqui é da cor amarela. A cor amarela é legal mais amarela. Olha, eu vou colocar pra gente. Ó, esse aqui é amarelo. Yeah.